E aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Meu nome é Rodrigo Alves, sou cantor e guitarrista. A convite do meu amigo Wagner, do portal Guitar Shred, eu vou estar passando umas dicas de Boss GT10 para vocês timbrarem no estilo do John Petrucci. Na minha opinião, tem um timbre lindo, especialmente na década de 90, e foi mais ou menos nesse período aí que eu me baseei. Espero que vocês gostem dessa timbragem. Vou estar passando minuciosamente como eu cheguei a esse timbre que vocês escutaram. Beleza? Então, vamos lá! Vamos iniciar nossa timbragem. Em primeiro lugar, a gente aperta aqui Output Select. Por quê? Porque aqui nós temos diversas opções de saída. Nós vamos selecionar aquela mais adequada para a nossa situação, que é linhas e fone. Então, apertou de novo para sair. Beleza. Segundo passo, você vai vir aqui em System, Input, Output, aperta Enter. Você vai deixar exatamente esses parâmetros aqui: Input Level 0 dB, Presence mais 1 dB. Se você tiver uma guitarra grave ou se você gostar de um som mais agudo, você aumenta o Presence, que vai aumentar o brilho do seu timbre. Ok? Saiu. Então vamos lá. A Boss GT10 é um excelente equipamento, só que você terá que usar a equalização para praticamente tudo, porque ela te dá uma gama de frequências muito grande para você trabalhar. Mas você tem que trabalhar. Tem gente que não gosta de equalizar, mas aí essa galera acaba se ferrando com a GT10. Todos os seus pets você vai ter que ter o equalizador. Então a gente já vai começar por ele, porque você já vai deixar o som mais ou menos arredondado em questão de frequências, e depois você pode trabalhar com tranquilidade. Aperta duas vezes para ligar o efeito. Então a gente pode ver aqui pelo gráfico que está tudo flat. Nós vamos fazer algumas pequenas modificações aí. Para a gente ter uma tela com mais opções para poder trabalhar melhor, você vai vir aqui em Display Mode. E aí que nós vamos fazer? Low Cut, nós vamos deixar flat mesmo. Low Gain, 0 dB. Low Mid Frequência, 500 Hz mesmo. Low Mid Kill, vamos deixar em 1. Low Mid Gain, nós vamos dar uma pequena reduzida, menos 2 decibéis. High Mid Frequência, vamos deixar do jeito que está aí, 4 kHz. High Mid Kill, 1 também. High Mid Gain, nós vamos aumentar bem pouco, mais 1. High Gain, 0 dB. Agora, este parâmetro aqui, o High Cut, é um dos mais importantes do equalizador da GT10. E eu vou te dizer que você vai usar esse High Cut para cortar agudos em todos os seus patches. Por quê? Você aperta aqui Display Mode. Todos esses agudos que estão aqui são os agudos que tornaram a GT10 famosa por ser uma pedaleira abelhuda. O cara chega com a pedaleira novinha em casa, vai fazer um som, sai tudo abelhudo. Por quê? A Roland decidiu dar uma gama bem ampla de frequências, muitas das quais você não vai usar para nada. A famosa colmeia de abelhas. Então você vai ter que cortar isso praticamente sempre, a não ser que seja intencional você ter um timbre bem estridente, um timbre bem agudo. Então, aperta Display Mode. O High Cut, nós vamos determinar o corte em 6 kHz. Então, agora que a gente fez essa modificação, Display Mode novamente. Tá vendo? Cortamos bastante. Tudo aquilo que ia nos incomodar a gente já cortou. E uma leve cavada nos médios. Então é isso. A equalização tá pronta. Pode sair. Beleza. Agora que já tá equalizado, é o momento de começar a pensar como guitarrista mesmo. Quando você vai fazer um timbre real, com equipamentos reais, você nunca vai começar pelo compressor, pelo drive, pelo delay, pelo coro, sei lá. Você vai começar pela alma do som, que é o amplificador. Então aqui vai ser a mesma coisa. Preamp, aperta duas vezes para ligar. John Petrucci, ele é um cara do Mesa Boogie. Então nós vamos ir nessa linha aí. Você vai movendo aqui, neste knob, até chegar aos Mesa Boogie. Beleza, é justamente esse que a gente quer, o Rectifier Vintage. Então, nós vamos definir da seguinte forma. O ganho do nosso amplificador, nós vamos deixar ele em 56. E o level em 86.
Então, por enquanto, nosso som está assim. Aqui não tem absolutamente nada, é só a simulação do amplificador e o equalizador prévio que a gente já fez. Equalização do amp mesmo, a gente vai mexer agora. Então você aperta aqui, chegamos na tela de equalização do nosso amplificador. O que que nós vamos fazer aqui? O grave, nós vamos diminuir um pouquinho para 45. Médios, vamos aumentar um pouco para 55. Agudos, só um pouquinho a mais, 52. E presença vai ficar em 50 mesmo. Vamos para a próxima tela. Essa tela nós vamos deixar exatamente como está. E aqui, essa tela é muito importante, que é onde a gente vai definir tipo de falante, tipo de microfone, etc. Nós vamos fazer o seguinte, tipo de falante, em vez de 4 de 12, nós vamos deixar em 2 de 12. Tipo de microfone vai ser o Dynamic 57 mesmo. O mic diz, em vez de estar on mic, vamos deixar em off mic. Mic level vai ficar em 100 mesmo. E foi, tá aí a configuração do amp, que aqui vai ser a alma do nosso som. A base de toda essa timbragem é o amplificador. Porque tudo que vier depois, tanto o overdrive, compressor, que a gente vai adicionar, vai ser só para acentuar algumas nuances do som que a gente vai tirar da própria simulação de amplificador. Por enquanto, nosso som já está assim. Tá um som bem vintage. Ok, podemos sair. Então, para dar uma esquentada nesse som, nós vamos colocar o nosso pedalzinho de overdrive. Então vamos lá, aperta duas vezes, ligou o efeito. O tipo vai ser justamente esse, natural. Tem vários tipos de drive. Nós vamos pegar o natural AD. Drive, vamos deixar em 20, não muito drive. Agora, em compensação, o tone e o effect level, o volume do pedal, nós vamos aumentar para o máximo. Tone 50 e effect level 100. Então, nosso som tá assim. Então, a gente adicionou um pouco mais de brilho e ganho ao nosso som. Tudo bem? Pode sair. Agora, é algo que vai fazer uma grande diferença também em nossa timbragem, que é o compressor, vai dar um pouco mais de sustain ao nosso som. Então, apertou duas vezes, ligou o efeito. O tipo vai ser compressor mesmo. O sustain nós vamos aumentar para 50. O ataque vai cair para 25. E o level vai ficar em 50 mesmo. Tá vendo? Agora o timbre tá com bastante sustento. Só que, consequentemente, começa a dar um pouco de ruído. Se eu colocar aqui no meu single coil, o ruído é gigantesco. Então o que que nós vamos fazer para resolver isso? Agora que todo o esqueleto do nosso timbre já está completo, você vai sair, vai vir aqui em System, Patch Edit, apertar Enter. Aqui no Master, você vai ver aqui as opções do Noise Suppressor. Então, vai entrar nele, tá vendo que aqui ele está desligado? Você vai mudar. Então, para ligar, você vai apertar Master. Pronto. Resolvido o problema do ruído. Se você for aumentar mais ainda o seu ganho, você tem um outro Noise Suppressor aqui que você pode usar. E a melhor forma de você usar
é colocar um no início da cadeia e outro bem no final. Aí dificilmente você vai ter problema com ruído, a não ser que a sua rede, sua instalação elétrica seja de uma qualidade muito baixa. Então pode sair. Nosso timbre está praticamente pronto. Agora, para terminar, vamos colocar nossas ambiências. Vamos colocar o nosso reverb. Aperta duas vezes, ligou o efeito. O reverb vai ser do tipo plate. Tempo do reverb, 6. Corte de agudos, vamos deixar em flat. O volume do efeito vai para 60. E tem mais uma coisinha que a gente vai mexer. Então, para isso, aperta display mode. Vai ser o low cut. Nós vamos deixar ele em 800 Hz. Tudo bem? Então, tá aí o nosso reverb. Sem o efeito. Com o efeito. Para terminar, vamos acrescentar o delay. Apertou duas vezes, ligou. O tipo do delay, eu gosto desse pan, que ele é estéreo. Tempo do delay vai ficar em 516 milissegundos. Tap time 50%. Feedback vai ficar em 36. High cut 6 kHz. O effect level 60. E o direct level 100. Então a nossa regulagem está finalizada. E algo muito importante que não pode ser negligenciado nunca é a cadeia do sinal, que pode mudar todo o timbre. E aqui a gente fez exatamente do jeito que está aqui. Na frente do amp tem apenas o compressor e o overdrive e o noise suppressor logo no início da cadeia, simulação do amp, depois o equalizador, delay e por último o reverb. E é isso, está pronto o nosso som ao estilo John Petrucci na GT10. Então essas foram as dicas de timbragem ao estilo do John Petrucci. Eu espero que vocês tenham gostado, espero que tenha sido útil para vocês. Se gostou, deixe seu like, deixe seu comentário, pode fazer perguntas, pode dizer suas dúvidas. Se inscreva no canal do portal Guitar Shred, se inscreva no meu canal também que vai estar na descrição. Beleza? Então valeu galera, até a próxima.